Salve, pessoal! Como é que vocês estão, família? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal, galera. Mais um dia aí no rancho com a gente. Dia amanheceu fechadão aí, pessoal. Tá tudo no moiadal, que Deus livre. Vou aproveitar que tá nuviado aí, pá. E não tem sol quente aí pra nós fazer um pouco de lenha aí, pessoal. Eu vou ter que fazer mais um pouco aí. Só acho que tem derrubado lá, mas tem que picar tudo aí pra nós trazer pra cá. Não tem mais nada cerrado. E nós precisamos fazer pra secar o resto dos fuminhos aí, né? Fornalha passada já tivemos que fazer um pouco ali no solão. Pensa no calor. Essa época agora é brabo que tá fazendo lenha. Mas fazer o quê? Muito cara pra comprar a lenha também, galera. E quase nem tem mais, né? Mas primeiro ainda vamos dar uma geralzinha, um pouquinho aí na Museu Ré aí, galera. Nossa, Steel 08 aí. Teve um inscrito aí que pediu para nós fazer um vídeo. Então nós vamos aproveitar aí para nós estar falando um pouco e mostrando um pouco. Eu quero... vou dar uma fiadinha na correia dela aí, dar uma regulada, que ela tá meio desregulada. E... vou temperar uma gasolina aí também com óleo, com esse tempo. É uma dúvida que ele queria saber como é que faz, como é que a gente tempera, né? Faz o tempero da gasolina. E o que eu for fazendo aqui eu vou explicando. Então é isso aí, primeiro eu vou dar uma limpadinha nela aí. Daqui a pouco nós voltamos, quero afiar a correia e fazer as outras coisas. Oi. Né? Felipe? Não é. Felipe? Dá oi? Não quer dar oi hoje? Dá oi, filho. Oi, gente. Ai, tu tá? Tu bem, né? Tá bem? Tô. Brian não quer dar oi hoje. Não quer dar oi hoje? Tá andando de moto. Dá oi? Tá andando de moto? Tá andando de moto? Vai cair lá? Lá não. Vai cair aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Se você acompanha o nosso canal aí, já sabe como é que as coisas funcionam, né? Mas se tu chegou aqui nesse canal pra ver um tutorial de como se regula a FIA 08, já viu que a coisa não é bem assim. Não, esse tutorial que não é igual aos outros, não, galera. É criança brincando, é porco gritando xixi. Mas acompanha o vídeo aí que nós vamos mostrar direitinho. Agora que na verdade, agora eu vou abrir ela aí, amor, pra nós. Esse parafuso não tem chave. Isso aqui. A coitada 08 tá virando um Frankenstein, miserável. Parafuso original, acho que não tem mais nenhum. É tudo outros que a gente acha, coloca. Que coisa feia, cara. Até esses aqui já nem é mais, ó, que a chave não pega. Tinha arredondado uma vez aí, daí tem uma outra chave que serve, não precisa abrir. É zerar. Ué, isso aqui não quer afrouxar agora. Vamos ver se não for roxo. Olha, não vai frouxar mesmo. Ah, desgraça. Já sei que se frouxa um parafuso. Como é que é? Ficou todo vermelho. O Santos sobe tudo pra cá. E nós temos acesso ao carburador aí, galera. Deixa eu dar uma... tá esse filtro aqui também. Que é o filtro dela aí, ó. Dá uma limpadinha um pouquinho.
Eu quero dar uma reguladinha nela aí, que ela tá... Faz um tempinho que nós não usa ela bem, na verdade. Até tava usando a do pai, tá aí, galera? Eu vou usar ela hoje aí, fazer esse... Por causa que eu queria fazer o vídeo, galera. Senão eu ia usar a do pai ali. Querendo ou não, é uma motosserra boa, 08. Mas, em questão de desempenho, não adianta, né, pessoal? Ela não tem o desempenho de uma motosserra tipo aquela ali. A rotação dela é muito mais baixa, né? Mas é pau pra toda obra. Isso aqui é que nem Fuca, galera. É que nem Fusca. Com um pedaço de arame e um alicate, não te deixa empenhar. Mas é isso aí. Dá uma limpadinha no filtro aí, moleque. É, pessoal, limpei o filtrozinho, coloquei no lugar de novo. Agora nós vamos ligar ela aí pra nós testar. Botar o cabo da vela de novo. Eu vou ligar com ela aberta aqui, pessoal. Só liga o botão aqui. Esse aqui é um negócio que faz trabalhar essa peça aqui, que é o afogador. Mas eu não sei, quando tu abre ele não volta. Acho que aquela molinha ali tá gasta demais, já não... Ele vem, mas não volta. E aqui o acelerador. E ali do lado é os botões da regulagem que eu falei. Esse aqui e aquele lá. Um é o da gasolina e o outro é o do ar. E esse aqui vai pra controlar a lenta. Aqui tem outro também. Bem aqui, ó. Que controla a lenta, porque se eu apertar... Mano, foca ali, mano. Se eu apertando ele pra lá, ele vai, ó, vai apertar o acelerador dela, na verdade, entendeu? Quanto mais pra lá eu botar, mais ela vai ficar aceleradinha assim. Mas isso aqui não precisa mexer por enquanto, que a regulagem tá boa. Nós vamos ter que mexer, eu acho que é só na abertura do ar dela aqui. A última vez que eu usei, ela tava bem desregulada, e eu não regulei, desliguei e guardei ali. A gente usa pouco, mas é pra fazer uma linha pro fogão e tal. Quando é pra fazer... Mais lenha assim, que nem carroças de lenha pro forno. Aí você pega do pai, às vezes o pai vem também tirar a lenha pra ele, daí nós faz junto. Acho que é isso, né? Vamos ligar ela aí então. Por que que eu tiro essa capa aí? Queria explicar também. Não é necessário, né, pessoal? Porque ela tem aqui do lado, ó. As aberturas, né? Quando tu encaixa ela ali, ó. Tu podia enfiar a chave por aqui pra regular, né? Tu tem acesso aqui esse parafuso. Mas é... Tu não enxerga às vezes muito bem ali dentro, aí fica escuro, né? E é mais ruim pra te regular. Vamos ver. Vai ligar ela aí mesmo? Vai ligar aqui mesmo? Sim. Ó, fechou o afogador. Agora ficou regulada, mas
Meu, olha ali. Pensa numa motosserra que sai óleo, galera. Muitas dessas motosserras novas tem problema de óleo na correia. Tem muitas steel novas que tem, dá bastante problema de óleo. Tem uma bombinha dentro que toca o óleo ali, né? E essas novas é um sistema diferente e dá bastante problema. Essa daqui não, cruz. Ela tem um sistema aqui dentro também que é... Conforme a rotação do motor, ele vai tocando o óleo lá. É mais mecânico um pouco, né, do que as outras. Só que também, Deus, com problema. Sai, olha assim, tipo, bicho, vai lá, correia lá, mano. Óleo não falta. Pra trabalhar com ela, voa óleo pra tudo que é lá. Certo, tinha que usar óleo especial pra correr mesmo. Que ele é mais viscoso, daí ele não sai tanto assim, ó. Não espirra longe, né, isso aí. Nossa senhora do céu. Mas o óleo que nós usamos aqui é óleo queimado, galera. Óleo de motor usado. E vai embora. É assim. Agora depois nós vamos botar, vamos abastecer ela e eu vou mostrar pra vocês. Ficou boa, galera. Bem reguladinha. Já de uma limpada, filtro limpo, tudo. E agora é só nós afiar a correia dela no instantinho, hein? E tá pronta. A bicha velha. Pronta pro fight de novo. Tremedeira, acho que vou parafuso pra tudo que é lá. Outra desvantagem dessa motosserra aí, comparado com as novas, daí no caso é... Essas novas tem um sistema de amortecimento aqui, né? Nos cabos. Aqui atrás e aqui na frente. E essa aqui não tem nada, isso daqui é... O troço é a seco mesmo. A tremedeira nos braços aí, que credo. Quem tem uma sabe como é que é. Ou quem já teve. Você que tá assistindo aí, tem motosserra também, já teve uma 08 ou tem, de repente. Ainda tem bastante delas por aí. Como eu disse, uma motosserra que ela... Ih! Quase não dá manutenção se for analisar. Por a idade que tem e tudo, e pau aí, sempre. Quantos metros de lenha tu já não serrou, né, 08, velho? Meu Deus do céu. Alguma lenha já. Pai, quase sempre teve dessas aqui, ó. 08. Ele até comprou essa anilha agora. Mudou até a marca, agora pegou uma Husqvarna. Bota essa boa também. Corta que é um pavor, aquela ali sim, ó. Deus que me perdoe. Quando isso aqui corta um torinho, aquela ali corta três. É isso aí. Agora nós vamos... Eu quero passar um fiozinho na correia. Eu devia ter passado antes, né? Agora não usou tudo, ó. Ah, pessoal. Pra uma boa fiação aí, galera. Eu, por exemplo, eu sempre afio assim, né? Boto num ângulo de... Sei lá o que tem aqui. 40 graus, 45. 30. Não sei. Bota meio viajadinha assim, ó. E leva ela reta e vai. O ideal é seguir a afiação que vem de fábrica, né? Quando tu compra uma correia nova, quando for afiar a primeira vez, tu acompanha a afiação. Que aqui é só tu olhar por cima aqui, ó. Na ponta do dente ali, ó, a inclinação que tu tem que colocar. E ó. Como é que ficou? E sempre na hora de olhar, não sei, a câmera não foca muito bem, mas a... Não vai focar.
Assim, sempre olhar como é que tá o espelho do fio ali, né? Quando tu passa, anima. Depois tu dá uma olhadinha se ele tá bem brilhoso, se ele não tem nada faltando afiar, né? E aí depois que tu afiou ela bem, depois quando tu for reafiar no outro, tu só acompanha o fio, que eu tô fazendo aqui, conta as passadas, né? Pra daí os dentes ficar mais ou menos parecidos, né? Que nem aqui, tô dando 4 passadas, 4, 5, ó. Um dá 5, outro dá 4. A diferença não muda muito. Mas é por causa que a lima é... tá bem usada já. Não tá cortando muito. Mas se é uma lima nova, é 2 passadinhas aí, perfeito. Cada passada que tu dá, chega a sair farelo de... Mas sai ainda ali, ó. A câmera não foca, mas quando eu levo pra lá, na ponta do dedo fica puro farelo, tipo. E... Mas é isso aí. Eu vou afiar ela toda aí, pessoal. Daí depois eu volto aí pra nós temperar a gasolina e abastecer ela. Afinal, isso aqui que eu tô fazendo é pra quem... Tô mostrando, tô explicando pra quem não conhece, né? Quer ver como é que faz. Mas quem tem motosserra sabe fazer. Tá conseguindo o quê? Não tô conseguindo levantar essa caneta roxa. Hoje tá estragada, né? Estragou. Caramba! Já voltou. Eu vou também. Família, afiadinha, galera. É isso aí. Agora nós vamos temperar a gasosa. Já afiei a motosserra, já regulei, já de um limpar nos filtros, nas coisas. Agora tá na hora de temperar a gasolina aí, pessoal. Estamos usando aí temperinho 2 tempos aí do Labrax, pessoal. Bem bom esse temperinho aí. Tem muita gente que reclama, diz que dá mel nas juntas, não sei o que, diz que não é muito bom o desempenho. Eu já tinha falado no outro vídeo já que eu fiz uma vez aí, que talvez se for tu usar o da Steel mesmo, aquele óleo especial, aquele lógico que deve ser melhor, é melhor, né? Mas esse aqui também a gente sempre usa direto aí, nunca deu problema. Enfim, já tá aberto, que eu tinha usado um pouco. Vai, esse aqui tempera, ele tem 200 ml, pessoal, faz 5 litros de gasolina. Então vai 40 ml por litro. Como aqui tem 2 litros, tem que botar 80. 80 é esse aqui cheio. Mas como é muito ruim de virar aqui, daí eu vou botar 40 por vez. Quarenta. Mais 40.
Minha mão um pouco por fora, não. Acontece. Aqui é assim, pessoal. Ao vivo e a cores. Peraí, deixa eu pegar. Botar um pouquinho de gasolina para limpar essa coisinha aqui. Ó. E derreter todo o excessozinho que tem ali dentro. É, beleza. Tá pronto pro uso, galera. Outra coisa também diz que não é bom deixar muito tempo temperada, né? Mas que nem a gente usa bastante assim, na verdade. Então um litrão desse aí, poucos dias você foi. Né? Mas não, o certo não é deixar muito tempo a gasolina temperada. Nem muito tempo com gasolina dentro do tanque. Vamos abastecer, ó. Acho que até tinha um pouquinho, não. Não, mas tava só no cheiro já. Foco aí, moré. Como é que é? Moré? Cu. Ah, moré. Fartou o cu. Vou mexer de óleo. Amém. Óleozão velho queimado. Preto que Deus livre. E fino, né? Tirando a água. Funciona que é uma beleza, galera. Ó, mas nessa motosserra aqui, né, pessoal? Na 08 funciona bem. Toda a vida nós usamos. Sempre, morava em casa com o pai sempre teve 08 dessa aqui, nós usávamos direto. Óleo queimado. E serrava a lenha, cara. Deus livre. Porque tem que fazer até umas lenhas pra vender ainda. Fazer lenha por metro, uma vez. Serrava muita lenha. E usava tudo óleo queimado. E o facão durava, Deus, joelho durava. Esse facão aqui nem sei quantos anos tem, tia. E a correia se termina porque termina os dentes. Eu disse que o óleo dois tempos eu termino com o facão. O óleo queimado termina com o facão, cuidado. Claro, é que nem eu falei, né? Essas motosserras mais novas que é com aquelas bombas. Botar óleo queimado naquelas ali, começa a entupir bomba, encher de problema. Ih. Esse tipo de motosserra tem que usar óleo bom mesmo. Mas que nem essa daqui. Nós usamos óleo queimado nela aí. Se lava de óleo, vocês viram aí? Nunca dá problema de estragar facão, né? Tá sempre bem lubrificado. E essa aqui o pai usa óleo queimado também. Nessa Husqvarna ali. E sai bastante óleo nessa motosserra ali também. Não sei, mas é as estilo dessas novas aí. Não aceita botar, né? Mas é isso aí. Tá pronto. Agora bora lá fazer uma lenha, né? Testar. Ver se ficou boa. Se tá cortando bem. Partiu, galera.
Olha os cavacos tá saindo aí, galera, ó. Bem afiada ela tá. Manda trazer uma água pro pai. Traz uma água pro velho, hein?
Ei, família. Tá louco, tia. Até que deu um monte bom de lenha, né, galera? Dá uma carroça e pouco, mais ou menos, eu acho. Serrei um tanque. Mas já... É beberrona essas motosserras aí, galera. Se bebe uma gasolina federale. Eu já disse que é que nem um Fuca. Isso aí é... Bebe gasolina full. Não tem rotação. Que nem um Fuca, né, pessoal? É pau pra toda obra, mas... Precisou de velocidade, não é com ele, né? Essa aqui é a mesma coisa. Ah, ia dizer que serrei com ela aí pra fazer o vídeo que o pessoal tinha pedido aí. Mas a se fosse pra tocar o dia inteiro com ela aí assim, ela tem uns pontos muito negativos, vamos dizer, né? Um é o peso, bem mais pesado do que as outras, cara. Ela é pesada mesmo. E ela não tem nenhum sistema de amortecimento aqui, ela treme bastante, então judia bastante o caboclo, né? Do operador que tá trabalhando com ela aí, que o dia inteiro com ela nos braços aí, judia. E gasta bastante gasolina e não serra muito assim. Credo, se fosse a outra, pessoal, com um tanque de gasolina, serrava dois ou três tantos desse aqui. Não, é incrível. Aquela motosserra lá, o desempenho dela. Bom, se vocês quiserem, deixem nos comentários aí que nós fizemos um vídeo com ela pra vocês verem, pessoal. Mas ela tinha que fazer um comparativo com as duas, assim, botar as duas serrar junto só pra ver. Nunca foi feito isso, mas ia ser interessante, eu acho. Mas não tem nem comparação, Cruz. Que ela lá corta mesmo, cara. Essa aqui não. Vai, né? É, como eu disse, é o Severino aí. A museu. É, lenha pro fogão, tem que cortar alguma coisa, assim, que precisa na hora ali, né, emparear alguma coisa. Pouca coisa, assim, até vai, que nem aqui agora ainda, uma carroçada só, já fizemos aí, mas... Se fosse com a outra, ao mesmo tempo que eu usei aqui, serrando, a mesma quantidade de gasolina, vamos dizer, eu fazia dois ou três tantos a mais. O tanque dela é bem maior que o da outra, é um tanque e meio, eu acho, de gasolina da outra. E gasta bastante, né? Mas funciona que é um raio, bicho, velho. É como eu disse, isso aí não... Difícil deixar na mão, né? Trabalha bem. Estando bem reguladinho. Correia bem afiada. Afiei bem, Cruz. Vocês viram ali os cavacos de farelo que estavam saindo, né? Tá bem afiada. Daí ela vai, né? Vai, vai também. Mas não é a mesma coisa. Enfim, pessoal, é isso aí. E... Agora ainda vou pegar os boi e a carroça e puxar essa lenha pra casa. Hein? Mas isso eu vou deixar pro próximo vídeo, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aí. Já gravei bastante. O intuito aqui era só fazer um vídeo sobre a motosserra e serrando um pouco de lenha, né? Agora tá um caos aí pra nós tirar essa lenha daí. Não é fácil, aí vocês viram aí. É um ladeirão que credo aí, pessoal. Mas nós já tiramos as carroçadas aqui e vai embora. Ah, outra coisa que eu falei antes, que alguém aí que não conhece, né, fica se perguntando, é tudo lenha de pinos, viu, pessoal? Madeira de reflorestamento. É só o que temos agora aí. Secar o resto do sul com ele. Mas funciona muito bem também. Ela tá num ponto bom de queimar. O pinos, ele verde, não vai queimar, né? E muito seco, queima demais. É uma pólvora, não dura nada no fogo. Mas no ponto que ela tá aqui agora, assim, que ela tá seca, mas não estorrada, né? Então ela queima muito bem, daí quando chega bem no centro, ali no miolo, ali assim, ela segura um tição bom dentro da fornalha, né? Então ela não queima tão rápido assim. E o pinus tem tipo uma resina, então quando tu larga na fornalha lá, aquilo incendeia na hora, né? Funciona muito bem também. Mas pessoal, é isso aí então. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, galera. Pessoal, se gostaram, deixa aquele likezinho para fortalecer, pessoal. Tá chegando agora no canal aí, inscreve no canal, vai fazer parte da grande família Rancho Fundo você também. Compartilha para ajudar no crescimento aí também. E é isso aí. Obrigado pela companhia. Um abraço da família Freitas e até o próximo vídeo. E no próximo vídeo aí, vem nós tirar essa carroçada de lenha aí, pessoal. Que tal se nós vira a carroça aí?
Até o próximo vídeo, galera.